Repórter Aline Aragão está agora no hospital de cirurgia. Nós mostramos a Aline no início do programa, reportagem feita ontem à noite, que mostrava o clima de revolta de vários familiares que estavam aí na porta do cirurgia, de gente com perna quebrada, com clavícula quebrada, esperando para um procedimento e nada. Qual é a situação de momento aí no hospital de cirurgia, Aline? É grave, viu, Fábio Henrique? Porque o problema continua e se repete aquela velha situação. Os anestesiologistas dizem que não receberam e por isso cruzaram os braços mais uma vez e as cirurgias estão suspensas. Olha, esse pessoal que está aqui não está só aqui de beleza, não. Eles estão aqui revoltados. Eu vou conversar aqui com Dona Michele. A mãe dela está aqui, gente, ó. Sabe há quanto tempo ela está esperando a cirurgia? Há mais de um ano. Vem para cá, ela mora em Frei Paulo. Ligaram ontem dizendo que ela poderia vir para fazer a cirurgia dela. Michele, o que que te disseram? A cirurgia da sua mãe mais uma vez suspensa, por quê? Bom dia. Falta de anestesista, falta de pagamento. Já é a oitava vez que a gente vem e ele não faz a cirurgia. Sempre tem uma desculpa. E quem está sofrendo é minha mãe. Por quê? Porque não tem plano de saúde. Eles têm, a gente somos pobres, não tem. Então, o governo faz coisas que não deve fazer e não paga o anestesista. Que faça o pagamento para que minha mãe não chegue em casa sofrendo. Quem sabe é eu que a gente sofre em casa. Imagina, 8 vezes que ela vem aqui para fazer a cirurgia. Ela estava me dizendo, Fábio, que quando chega em casa a situação piora, adoece demais ainda, né? Peguei uma bactéria, eu quase morro. Eu fui para Tabaiana, para Frei Paulo, tomei tanta injeção, soro, foi meio que nada. Não como nada, tenho muito fastio, nem durmo, fico sem forro para morrer no instante em casa. Só Deus, viu? Só Deus, porque a situação é revoltante. Mais de um ano esperando para fazer a cirurgia, ela nessa situação, chega aqui mais uma vez, marca e desmarca. Tem mais uma senhora, ela fez uma cirurgia há um tempo na perna e precisa só tirar os parafusos, né? A parte que está aí. Por que que não vai tirar, dona Maria? Porque se não tem anestesista. E há quanto tempo a senhora está esperando para tirar? Um ano. Mais uma vez vai para casa sem fazer a cirurgia? É, não vou tirar. Qualquer dia eu pego e abro e tiro os parafusos. Revolta, né? É, porque para tirar uns parafusos é com toda a burocracia que vai dar anestesia. Qual é a anestesia que vai dar aí? Tá vendo, Fábio? Só reclamação. O clima aqui é de revolta, os pacientes reclamando aí das cirurgias suspensas. Mais uma vez, mais uma reclamação, mais uma senhora que também veio para fazer a cirurgia e não vai fazer. Bom dia. Já é a segunda vez, bom dia. Já é a segunda vez que remarcam. Aí ela disse, não, dessa vez é de certeza. E a culpa não é do médico agora, que por ele faz a cirurgia. O negócio é os anestesistas. Tá certo. A gente está tentando falar com a direção do hospital. Nossa produção já entrou em contato com a assessoria de comunicação. Eu também já pedi aqui para chamar, mas a informação que eu recebi é que o pessoal ainda não está por aqui. Mas a gente deixa o espaço aberto aí, porque a gente quer ouvir sim a direção do cirurgia, quer saber o que está acontecendo. Mais uma vez, procedimentos cirúrgicos suspensos, né? Segundo as pessoas que a gente conversou, que foi a informação que eles receberam aqui, é que os médicos anestesiologistas paralisaram, ó, porque estão sem receber. Eu termino, Fábio, com uma notícia boa, né? A notícia boa é que parece que depois de quase 90 dias, a radioterapia, pelo menos isso, voltou a funcionar. Fábio. Ok, Aline, obrigado. Veja como a população sofre. Uma senhora que sai, de Frei Paulo, vai para Itabaiana, aí vem para Aracaju, telefone, diz assim, olha, venha para Aracaju, aí ela vem, chega aqui, o médico está aí, o anestesiologista não recebeu, portanto não, a cirurgia não acontece, a outra coitada dá um ano para tirar um pino. Olha, a nossa produção, como disse a Aline, apenas para deixar claro, tentou falar com a direção do hospital, com o Júnior Valadares, que é assessor de comunicação, mas infelizmente não conseguimos. Mas o espaço continua aberto para essa situação que é recorrente aí do hospital de cirurgia.